É quem depois só eu vou só olhar quem as pessoas que estão dizendo hoje. É, eu aposto que vou poder, porque aí vocês podem levar para estudar. Vamos lá. Então a questão número 1 aí, né, eu peço lá, as afirmações abaixo remetem a um ou mais aspectos dos estados abaixo, né, que são relacionados à segurança da informação, que são disponibilidade, confidencialidade e integridade, né, enquanto ao acesso à informação, que é a autenticação, autorização e não repúdio. Né. Determine para cada frase qual ou quais é ou são este ou estes atributo ou atributos. Ok? Então pode ser mais que um. Vamos começar lá. Letra A. O CHBOT é um comando Linux capaz de alterar permissões de acesso a arquivo. Essa é a mais fácil aí, né? É quanto ao acesso à informação, à autorização. Ok? Letra B. O NIS, Network Information Service, Serviço de Informações de Rede, é um banco de dados com informações relativas a uma rede de computadores, executado em um servidor mestre que propaga informações desse banco de dados periodicamente para outros servidores escravos. Quando o funcionamento está normal, não faz diferença qual servidor respondeu ao pedido de um cliente, pois a resposta será sempre igual. Né? É, ele está relacionado à disponibilidade, né? É porque dentre outros atributos ele tem o poder, né? Ele tem a condição de que se um daqueles servidores escravos estiver fora do ar, né? O serviço continua disponível. Letra C. Mas ele só tem esse? É. Só a disponibilidade. Autorização? Não. Aqui não, para a segurança não. Porque o fato de ter o NIS funcionando não requer que ele esteja funcionando com autenticação e autorização. Mas e as configurações que tem que autenticar? Não, é a autenticação de máquina na rede, não de usuário na rede. Você consegue estabelecer isso no NIS, mas eu não diria, sobre o aspecto número que eu falei, que os usuários se autenticam na rede. As máquinas são autenticadas na rede, a rede de máquina só. Ok? Curtiu aí? Pode falar. A é autorização. A letra B é disponibilidade. Vamos lá. O JP Hive and Sec é um software que aplica a esteganografia, que através dele você pode embutir dentro de um arquivo tipo JPG qualquer outro tipo de arquivo, como por exemplo um documento Word ou uma planilha do Excel, além de programas maliciosos. Né? A ideia dele é a confidencialidade. Não tem integridade? Não. Mas você está mudando, não. Mas você não está mudando a integridade do arquivo. Se ele está o quê? Mas ele está mudando a integridade do arquivo. Não, ele não está mudando a integridade do arquivo. Não, você está baixando. Vocês estão enxergando esse primeiro exercício como se fosse, ou estão enxergando a ferramenta como se ela fosse aqui maliciosa. Ela pode ser usada maliciosamente. Só que lá em cima, eu falo, as afirmações remetem a uma mais aspectos relacionados à segurança da informação. Depois nós temos outros exercícios lá no número 6 que vai remeter a outra ideia. Então, aí entra a integridade. Aqui é simplesmente a confidencialidade. Suponhamos que eu quero enviar um arquivo, aí eu preciso de alguma forma ocultar que eu estou enviando esse arquivo, né? Eu insiro um arquivo doc lá dentro de uma foto, né? E te aviso antes, ó, vou te enviar uma foto lá para que ninguém imagine que esse arquivo está indo junto. Estamos falando de segurança da informação aqui. Ok? Então é a confidencialidade. Esteganografia é o fato de escondermos que uma coisa está sendo transmitida. Por exemplo, né? Através, vamos pegar,
na história antiga, nós temos lá a ideia do... a ideia de que o César enviava algumas mensagens lá para criar uma tábua. Né? Nessa tábua ele escrevia, né? Talhava a tábua e passava cera de vela em cima. Então aquela tábua passava, era transmitida, né? Sem ninguém, talvez, né? Não imaginasse que debaixo daquela cera se raspasse, teria nenhuma mensagem. Qual mensagem? Que eu leio, eu fiz o ensino médio e o ensino fundamental. Vai. Bom, letra D. O certificado digital é um arquivo de computador que contém um conjunto de informações referente à entidade para o qual o certificado foi emitido, seja uma empresa, pessoa física ou um dispositivo. Mais a chave pública é referente à chave privada que acredita ser de posse unicamente da entidade especificada no certificado. Então é a autenticação. Letra E. Logs são registros normalmente armazenados em arquivo ASCII ou texto simples, capazes de armazenar o que se passa com sistemas computacionais e serviços de rede. A correlação de logs de evento, segurança e auditoria são fundamentais para que possa reconstruir o que efetivamente ocorreu com o sistema computacional no passado. É o não repúdio. Você não consegue negar que você, depois de autenticado no sistema, tenha feito algo, alterado algo, incluído algo, excluído algo. Né? Você tem um registro do que foi feito. Seja essas alterações maliciosas ou não. Logo serve para a gente posteriormente fazer uma auditoria. Firewall é uma solução de segurança baseada em hardware ou software, que é o mais comum. A partir de um conjunto de regras e instruções, analisa o tráfego de rede para determinar quais operações de transmissão ou recepção de dados podem ser executadas. Parede de fogo, né, a tradução literal do nome, já deixa claro que o firewall se encontra em uma espécie de barreira de defesa. A solução, por assim dizer, consiste basicamente em bloquear o tráfego de dados indesejado e liberar acessos bem-vindos. Então ele está relacionado lá à disponibilidade, ok? A autenticação, a autorização. Disponibilidade, autenticação e a autorização. Em informática, cópia de segurança é a cópia de dados de um dispositivo de armazenamento a outro, para que possam ser restaurados em caso de perda dos dados originais, o que pode envolver apagamentos acidentais ou corrupção de dados. Né? Então está relacionado aqui a disponibilidade e a integridade. Disponibilidade e integridade. Confidencialidade não? Não. Confidencialidade é o parâmetro que me diz que eu transmito uma mensagem sem que ela seja interceptada por uma pessoa não. O mercado não tem esse poder. A Polícia de Segurança atribui direitos e responsabilidades às pessoas que lidam com os recursos computacionais de uma instituição e com as informações neles armazenados. Ela também define as atribuições de cada um em relação à segurança dos recursos com os quais trabalha. Uma política de segurança também deve prever o que pode ou não ser feito na rede da instituição e o que será considerado inaceitável. Tudo o que se cumprir descumprir a política de segurança é considerado um incidente de segurança. Na política de segurança também são definidas as penalidades às quais estão sujeitos aqueles que não cumprirem a política. Está relacionado aos 6 quesitos da política de segurança. É ela quem dá subsídio e sustentação para que
Você tem a disponibilidade, a confidencialidade, a integridade, a autenticação, a autorização e o não refúgio. Não é todos? Um sistema de detecção de intrusão, o SDI ou o IDS, né? É um programa ou um conjunto de programas cuja função é detectar atividades incorretas, maliciosas ou anômalas. Vamos lá. Então ele está relacionado também aos seis princípios, né? Já que a ideia dele é de monitoria, né? Ele está preocupado tanto com a disponibilidade, a confidencialidade, né? A integridade, a autenticação, a autorização e o não repúdio. Rede privada virtual é uma rede de comunicação privada normalmente utilizada por uma empresa ou um conjunto de empresas e instituições, construída em cima de uma rede de comunicações pública, como por exemplo a internet. O tráfego de dados é levado pela rede pública utilizando protocolos padrão, não necessariamente seguros. VPN seguras usam protocolos de criptografia por tunelamento, que fornecem uma comunicação sem interceptação de terceiros, através normalmente de um login sem, que garante que os dados não sejam alterados durante a comunicação, quando adequadamente implementados. Esses protocolos podem assegurar comunicações seguras através de redes inseguras. Está relacionado à disponibilidade, à confidencialidade, né, com o uso da criptografia lá, à integridade, à autenticação, à autorização. E o nome? Todos. Vamos lá. Bom, a correção desse exercício, quando a turma anterior fez a prova, né, ela foi, né, baseada em erros e acertos. Você não precisava acertar todas e nem cerrar todos, né? Então ali havia uma porcentagem de erros e acertos. Ok? Ideia. Bom, leia atentamente os ataques descritos abaixo e assinale as opções, a opção opções, baseado no quadro abaixo, né? O quadro abaixo tinha lá, engenharia social, trote, malware, distribuído denial of service, força bruta, backdoor, stored buffer e denial of service. Letra A. Você recebe uma mensagem de e-mail dizendo que seu computador está infectado com um vírus, né? A mensagem sugere que você está com uma ferramenta disponível no site da internet para eliminar o vírus do seu computador. A real função dessa ferramenta não é eliminar o vírus, mas sim permitir que alguém tenha acesso ao seu computador e a todos os dados armazenados nele, né? Primeiro, engenharia social. Segundo, trote. E terceiro, backdoor. Oi? Perdão, quem falou? Na letra A, engenharia social, o trote e vector. Tudo bem, aí quando a gente fez, porque o vector é um mal. Então quem colocou o não, eu simplesmente desconsiderei o fato de ter ou não colocado. Né? Como se fosse uma pegadinha. Não era a ideia, mas aquela pegadinha que no fim a pessoa colocou o malware, colocou o vector, tá ok. Mas se eu colocasse a 162 também. Não clicar e não pega o backdoor. Ué? Se ele não clicar, ele não pega o backdoor. Não. É, a gente está lendo o contexto. O que essa situação em si provocaria? Né? Eu quero saber isso. Que, né? A gente não pode trabalhar com a ideia do possível. Se ele não clicasse, né? Talvez essas condições não ocorreriam. Aqui é mais o que aconteceria caso a pessoa fizesse o mau uso lá.
dispara-se um ICMP para o grande número de máquinas, mas colocando quando como endereço IP de origem o IP da vítima, através de um script. Resultado, um grande número de máquinas refletindo ao mesmo tempo uma multidão de pacotes ICMP em direção à vítima, que sai do ar praticamente no mesmo instante. Né? Então é o distribuído denial of service. Mais especificamente, a gente falou de ataque por Smurfs. Lembrado? É o distribuído denial of service, o DDoS. Qual que é a diferença do DDoS? O DDoS, né? Assim, muito na prática, ou até numa conversa informal, a gente talvez esteja falando de denial of service, que é a negação do serviço. Ou seja, eu digo lá que a vítima sai do ar, ou seja, foi negado o serviço, ou foi quebrou-se um paradigma na segurança da informação, que é a disponibilidade, ok? Bom, só que aqui, mais precisamente, estamos falando de um sistema de negação de serviço distribuída, já que ele envia um ICMP para várias máquinas, para essas máquinas responderem, para essas máquinas responderem para uma vítima específica. Então são várias máquinas tentando requisitando lá um PIN, né? E essa vítima, né, com a sobrecarga aí na rede, ela acaba negando o serviço. Tudo bem, não ia dar mais pontos ou menos pontos por ter colocado os dois. Okay? Quem colocou o negação do serviço também, não tem problema. Tá? Aqui eu tenho mais de uma possibilidade para vocês responderem. O ataque em si foi realizado baseado em um programa capaz de automatizar o login do sistema, utilizando-se de lista de palavras ou mesmo testando todas as combinações possíveis de letras, números e símbolos para o usuário e senha. Então é a força bruta. Oi? Nenhuma? Há várias maneiras de manter o controle sobre máquinas já invadidas. Uma delas é instalar programas que garantam uma passagem para o interior do sistema. Digamos que você tenha invadido uma rede privada com endereço do tipo 9268XX. Uma das maneiras mais fáceis de transferir arquivos para dentro e para fora da rede é instalar um redirecionador no ponto de conexão da internet, o gateway. Em condições normais, o FAC instalado no gateway impediria o acesso a máquinas internas. Além disso, o próprio esquema de mineração das máquinas impede esse tipo de conexão da internet. Para resolver o problema, podemos lançar mão de um artifício muito interessante, um arquivo chamado NAME IP. Na verdade, não é exatamente um arquivo, mas uma memória viva. A despeito dessas especificações, o que interessa é que podemos utilizar para jogar a saída de um netcat na entrada de outro, fazendo uma ponte entre a rede interna e o exterior. Então, mais uma vez, aí um backdoor, uma porta do fundo. E aí, né, cabe aquela ideia também, né, do malware. Vamos lá. O programa mostrado abaixo, chamado de invadir.c, como você pode notar, é composto por apenas uma função, que chamamos de pilantra, e pelo programa principal, main. A função main habilita a função pilantra, que declara um pequeno buffer, cujo tamanho é de 5 bytes. A função pilantra também faz uso da função gets, interna à linguagem C, usada para ler dados do teclado e colocá-los no buffer mal. Observe que o compilador irá emitir um aviso, né, indicando que a função gets é perigosa e não deve ser usada, pois não faz a checagem de limites e permite o transbordamento do buffer. Então está respondido. Estou de buffer. Né? E malware. Bora. Número 3. Para cada um dos tipos de hackers que abaixo, mencione um exemplo de suas práticas. Primeiro aí, o White Hat é o profissional de segurança. Né? Então nós temos vários exemplos, como o Linux Torvalds, né? Hoje o Kevin Mitnick, que não cabia dentro desse conjunto aqui. Hoje ele é uma das pessoas responsáveis que trabalham com segurança da informação. O Grey Hat é o chapéu cinza,
É o hacker que invade o sistema com o objetivo de... com o objetivo de invadir mesmo a rede, porém ele não, não gera naquela invasão nenhum proveito. Na verdade, ele avisa o invadido de que ele contém vulnerabilidades. Muitas vezes ele até deixa uma mensagem, ou até deixa, muitas vezes também ele deixa uma ameaça, né, de que a pessoa tem tantos dias lá para poder minimizar aquela vulnerabilidade, ou acabar com aquela vulnerabilidade. E aí então ele está agindo, muitas das vezes, para muitos ele está agindo de forma lícita, né, ou não sei se falar se é lícita, mas pelo menos de forma moral, e para outros não. O script kid, na verdade, ele é um aprendiz, né? Geralmente são adolescentes que usam ferramentas já colocadas em prática por hackers mais experientes. Muitas vezes ele usa ferramentas que outros hackers já usaram, e que na verdade às vezes até esses hackers já até abandonaram as ferramentas por conta de que há novas. Então ele disponibiliza num fórum hacker, numa comunidade hacker aí, as ferramentas que a gente tem até a diferença, né? Alguns script kits vão ser eternos script kits, né? Outros usam aquilo para aprender. Então é o hacker adolescente mesmo, que ele está aprendendo ou só simplesmente usando de artifícios já em outros hackers. A letra D é o hacktivista. O hacktivista, na verdade, é o cara que usa o processo da invasão como forma de protesto. Então, geralmente, ele trabalha com a desconfiguração de páginas web, né? O phishing, né? Ele vai lá e ele abre uma página que tem um grande número de acesso para protestar contra alguma coisa, né? É o considerado hacktivista aí. E por último, nós temos o cracker, né? Que na verdade é o hacker com atitudes maliciosas, aquele hacker que usa o seu conhecimento a fins de ganhos pessoais, ou mesmo para causar simplesmente prejuízo para outro. Qual? É o white hat, a letra A, que é o hacker, né, que, na verdade, trabalha com segurança da informação, responsável por segurança da informação em determinado ambiente, determinada instituição. Então, não necessariamente precisa trabalhar com segurança, ele pode ser um bom programador, como exemplo, e nos tópicos. E qual que é a outra? A letra B? Letra B é o gray hat, ou chapéu cinza. Na verdade, ele tem atitudes, mas ilícitas, né? Mas na verdade ele busca, ele invade sistemas a fim de avisar o invadido de que sua máquina está vulnerável, né? Inclusive o Google oferece até algumas recompensas, né, para esse tipo de pessoa, né? Que no caso hoje é um prêmio de R$1 milhão para quem conseguir eventualmente falar alguma vulnerabilidade do Google. Vamos lá, número 4. A segurança da informação é um produto. Ela só é possível considerando três entidades. Mariana, nós vamos pincelar isso melhor. Eu posso ver se o professor esquece, eu vou pedir para deixar o melhor, desculpa. Deixa eu deixar. As três entidades aí, né? Pessoas, técnicas e procedimentos. Qual é a grande importância para ter o máximo de segurança pensando nessas três entidades? Por que não é possível?
possível se estabelecer segurança sem que haja uma conciliação dos três fatores? Qual é o papel fundamental de cada uma delas? E, em sua opinião, por que não conseguimos estabelecer sistemas com 100% de segurança? Calma, Paulo. Está mais contato fechado, não? Vamos lá. Bom, na verdade, eu estou orientando vocês na resposta. O que eu estou perguntando a você? O que se refere a isso? Né? Bom, necessariamente, eu vou explicar. Pois, se vocês quiserem, eu digo. Mas vou explicar, não se preocupem-se. Né? A segurança da informação, necessariamente, ela está baseada nessas três entidades, esses três fatores. Não existe segurança da informação sem esses três fatores. Bom, por quê? Eu começo a minha segurança da informação baseada nessa condição. Pessoas conscientizando, explicando, mostrando para ele que a senha de segurança dele é tão importante como ele. Quando ele chega na empresa, ele tranca o carro, ele tem o cuidado de trancar o carro, ele tem que ter cuidado com as funções e atribuições a ele dadas, né? E você tem que mostrar a ele o porquê. Não simplesmente falar que ele não pode, ou simplesmente negar alguma coisa aí. Você não pode acessar você não pode instalar determinado software aqui. Não somente dizer isso, né? Você conscientizar ele do porquê. Primeiro, só isso não resolveria o problema. Para isso a gente tem o que a gente chama de procedimento, política, né? Quais são as maneiras que a gente vai fazer com que ele se aceite isso, né? Então muitas vezes acontece de na empresa haver um procedimento. Você chega na empresa, você vai lá, assina um documento dizendo que, e você nem lê, ou alguém te entrega, alguém fala, lê lá a política da segurança. Você dificilmente, de 100 pessoas, 5 vão ler, né? A conscientização é importante por conta disso, mas a política vai respaldar, vai garantir, né, que depois, por uma eventual fraude, né, por um eventual erro, aquela pessoa seja punida, ela possa responder por aquilo. Então a política de segurança é importante também por conta disso, né? E depois, só isso não resolve, ele assinar um termo lá que não vai ter determinada atitude, não resolve. Então a gente precisa ter a técnica. É a barreira que a gente vai criar para que não que vá impedir o de fazer, que vai dificultar o de fazer. Né? Impedir. Se a gente fala de impedimento, a gente já está falando de um sistema 100% seguro, não é? Porém, a técnica vai, pelo menos, dificultar uma atitude maliciosa. Por que as três entidades, os três fatores, têm que trabalhar de forma conjunta? Né? Por quê? Primeiro, a política da segurança da informação de uma empresa, ela tem que estar bem regulamentada de acordo com o negócio da empresa. Não adianta você pegar a ISO 27.000, 27.001, 27.002, 27.003 e a partir dali escolher aquilo que você acha mais interessante e criar uma política de segurança. Não, a política de segurança tem que estar primeiro regulamentada sob um princípio, que é a disponibilidade. Então a política de segurança da informação, ela tem que estar primeiro conciliada com o negócio da empresa e com as pessoas. Desde a pessoa tem que participar da política, quem? Desde a pessoa que é o responsável pelo banco de dados, administrador de banco de dados, administrador de rede, técnico de rede, com a senhora que serve o café. A política de informação, ela passa por todas as pessoas, mesmo as pessoas que não fazem uso do sistema. Né? Ponto. Aí depois pergunto lá também, né? Em sua opinião, por que não conseguimos estabelecer sistemas com 100% de segurança? Por que não? Primeiro, que em qualquer uma das situações aqui, e principalmente nessa, nós temos a falha. Né? Então nós temos vários métodos de ataque hoje, de
fácil acesso, nós temos ferramentas que são usadas de forma ansiosa, como por exemplo lá o Kali Linux, é uma ferramenta estritamente de auditoria, mas que é usada na maioria das vezes com intuitos maliciosos. As ferramentas não faltam. Outra coisa, outro fator aí preponderante, a engenharia social pode atingir essas pessoas. Lembrando que os procedimentos adotados, a política e as técnicas, elas também foram desenvolvidas por um humano, que está sempre sujeito a falhas. Então, o sistema ele pode atingir um nível cada vez maior de segurança, mas nós nunca vamos conseguir essa ideia de um sistema 100% seguro. Em algum dos pontos, e aquela, aquela frase lá, a gente mede a segurança de uma corrente pelo seu elo mais fraco. Porque eu não preciso arrebentar a corrente toda para me invadir um portão, para mim ter acesso ao recurso. Basta um elo daquela corrente se desfazer, o sistema já não está mais seguro. Concorda? Essa é a ideia. Então, a gente vai medir a segurança sempre pelo elo mais fraco, sempre há um elo mais fraco. Agora, vocês preferem que eu diga aqui, Bom, só recapitulando aqui para mim, pontuar a resposta. A segurança de informação é um produto, ou seja, não adquirimos, pode pensar, não adquirimos segurança da informação. Eu quero dizer que adquirimos, não compramos segurança da informação. A SI, segurança da informação, é uma questão gerencial. É uma questão gerencial, de gestão mesmo, gestão de pessoas, gestão gerencial, que entra gestão de pessoas, gestão de políticas e gestão de ferramentas. Pergunto, qual é a grande importância para ter o máximo de segurança pensando nessas três entidades? O primeiro fator é que as três entidades devem estar voltadas para um único fim. O procedimento, vocês podem pôr entre parênteses aí, política da SI, parênteses, é importante, pois resguarda. Então, eu posso bem concreto com vocês. Pois resguarda a empresa e seus colaboradores resguarda a empresa e seus colaboradores quanto às normas a serem seguidas. Porém, só não pudesse me voltar, é difícil para me voltar.
você é a cópia, né? Não posso. Só outro colega para voltar, e se eu voltar agora eu vou falar outra coisa, baseado no mesmo contexto, vou falar outra coisa. Tá bom, então. Não. Vamos lá? Porém. Porém, o fato de se estabelecer regras por si só. Não garante a SI. Visto que. Nossa, pode copiando aí, tranquilo. Visto que. Vai dar tempo, né? Vai dar tempo, né? Visto que a conscientização e o envolvimento das pessoas. Nossa! É preponderante. Visto que a conscientização e o envolvimento das pessoas é preponderante. É preponderante. Agora, se vocês não conseguirem acompanhar, tem um vídeo depois. As ferramentas. As ferramentas são necessárias para se enganjar. A maior da sacanagem. Para se enganjar os dois fatores anteriores. Yes. É, depois pergunta o seguinte. É, e sua opinião, porque nós conseguimos estabelecer esse tema com 100% de segurança. Então tá, e sua opinião, acesse o vídeo, acesse as aulas anteriores que eu falei sobre sistema 100% seguro, acesse eu falando na última aula sobre o elo de segurança, o elo de segurança de informação, e coloque sua opinião. Ok? Vamos lá. As afirmações abaixo foram extraídas de profissionais da área de segurança, no espaço vazio antes de cada afirmação, registre se está correto ou errado, e no espaço disposto no fim da frase, justifique sua resposta. Letra A. Estudei as pessoas envolvidas no acesso à informação. Com base nisso, adquiri as melhores ferramentas e os melhores processos disponíveis. Treinei e, efetivamente, quando necessário, treino meu capital humano, evidenciando as técnicas e tipos de ataque que estão em evidência. Todo o pessoal é consciente quanto à importância da segurança. Monitoro todas as ações de rede interna e externamente à empresa. Nunca houve problema quanto à confidencialidade, à integridade e à disponibilidade. Por isso, posso afirmar que possuímos um sistema 100% seguro. Errado. A frase começa bem, ele fez tudo certinho, fez tudo bonitinho. Só que eu peço para você julgar a frase dele, porque na frase dele ele fala, né, no final, a atitude dele como CIO de segurança lá é excelente, ótimo. Né? Difícil de se encontrar. Mas ele fala, por isso posso afirmar que possuímos um sistema 100% seguro. Ele está tendo uma falsa noção de segurança. Não há sistema 100% seguro. Eu entendi errado. Isso. Letra B. Uma corrente não é mais forte que seu elo mais fraco. A corrente como um todo não é. O que diz quanto à força dessa corrente, a segurança dessa corrente, é o
autêntico de senha através de um software. Monitoro todos os processos, pacotes de dados que entram e saem da minha rede. Hoje somos seguros. Ele tá embasando que você tem 100% seguro, mas também está tendo ainda mais a sensação. Só porque ele fez uma coisinha lá, uma política de senha lá, não quer dizer, ele está tendo uma falsa sensação de segurança, né? Que conforme as nossas aulas de hoje, vimos que a falsa sensação de segurança é pior que você ter a noção se não tem segurança. Uma política de segurança é um conjunto de leis, regras e práticas que regulam como uma organização gerencia, protege e distribui suas informações e recursos. Correto? A é correto? A D é correto? Aí eu vou ler que agora eu falo. Segurança da informação tem por principal fundamento proteger a rede quanto à sua disponibilidade, integridade e confidencialidade. Portanto, ataques remotos é fator de única preocupação para estabelecer um sistema consideravelmente seguro. Errado. Né? Nós vimos lá que mais de 70% dos ataques acontecem internamente, não externamente. Então, a primeira preocupação tem que ser interna. Na hora que formos implementar a política de segurança da informação, qual que é a sua preocupação? Primeira preocupação? Internamente. Não externamente. Vamos lá, 6. Os casos de malwares listados abaixo ferem quais atributos à segurança da informação e ou acesso à informação? São aqueles atributos lá da questão número 1. Jerusalém, lançado em 87, o vírus apelidado de sexta-feira-feira é do tipo time bomb, ou seja, programado para agir em uma determinada data, neste caso, em toda sexta-feira-13, como o apelido indica, infectava arquivos com extensão .exe, .com, .bin e outros, prejudicando o funcionamento do sistema operacional, prejudicando o funcionamento, disponibilidade. Ele infectava arquivos, né? Então, a integridade dos arquivos era corrompida. Ok? Integridade e disponibilidade. Vamos lá. I love you. Trata-se de um órgão que surgiu no ano 2000. Sua propagação se dá principalmente por e-mail, utilizando como título uma frase simples, mas capaz de causar grande impacto nas pessoas. I love you. O que acabou originando o seu nome? A praga era capaz de criar várias cópias suas de computador, sobrescrever arquivos, entre outros. Né? Esse entre outros fica vago aqui. Né? Então a gente vai para a ideia das sobrescrever arquivos, integridade. Keyloggers são pequenos aplicativos que podem vir embutidos em vírus, spyware ou software de procedência duvidosa. Sua função é de capturar tudo que é digitado pelo usuário. Então, a ferramenta é uma das formas usadas para captura de senha. Então, você captura a senha com confidencialidade e autenticação. Confidencialidade e autenticação. Hijackers são programas ou scripts que sequestram navegadores de internet. As principais vítimas eram as versões mais antigas do Internet Explorer. Um hijacker pode, por exemplo, alterar a página inicial do browser, impedir o usuário de mudá-la, exibir propagandas em janelas novas, instalar barras de ferramenta e impedir acesso a determinados sites. Disponibilidade. Integridade. E autorização. Oi? Disponibilidade, integridade e autorização. Ransomware é um tipo de malware com uma proposta mais ousada. Uma vez ativo, a praga pode bloquear o linkar ou permitir que seu criador faça remotamente o acesso a arquivos, pasta, aplicativos, unidades de armazenamento inteiras, ou até mesmo impedir o uso do sistema operacional. Para liberar esse recurso, o ransomware costuma mostrar mensagens exigindo pagamentos. É como se o computador estivesse sequestrado. Então vamos lá. Disponibilidade. Disponibilidade. Integridade.
Autorização. Como é que chama? Tinha que se falar comigo. Considerando-se um hacker, descreva através de passos quais seriam as técnicas que você adotaria para a invasão de um sistema. Né? Então, não vou juntar não, vou explicar para vocês terem um vídeo. Tem as outras aulas também que a gente fala lá de hackers. Né? Primeiro, conhecer a vítima. Né? Então, através de um ataque de engenharia social, né? A gente poderia levantar algumas informações. Segundo, obter o acesso inicial ao sistema, o acesso básico de um usuário comum. O terceiro, obter o acesso privilegiado. O quarto, cometer a fraude, né, específica, o motivo pelo qual ele fez cometeu a invasão. O quinto, cobrir os rastros, apagar todos os rastros que levam à pessoa. E o sexto e o último, né, é instalar backdoors para futuros acessos. A questão 8 é